lá. Hã? Equipe lá. Vamos no equipe, vamos no equipe lá, para o equipe. É? Que gostoso, né? De um lado e do outro ali, ó. Que gostoso esse equipe. É, ele vai de lá. É isso mesmo, olha lá. Goiânia, Brasília, tá pra cima, não, não, não. Tem nada de bom ali, Brasília. Nada, nada. Ai, mano.